Esse acidente aconteceu aqui na Nossa Senhora de Nazaré com a Mestre Albano, no bairro Asa Branca. A falta de atenção foi o que ocasionou esse acidente aqui envolvendo carro e motocicleta, deixando a vítima nesse estado aí que a equipe do resgate já está fazendo o procedimento. Vários populares aqui no local e eu vou conversar com quem está aqui na hora, que presenciou a cena, o porquê desse acidente aqui. Não, ele simplesmente queria fazer um retorno, mas aí ele ficou admirando a beleza de uma menina que estava próximo dele e não prestou atenção no trânsito. Ali foi invadiu a preferencial do rapaz da moto aí. O carro vinha sentido Nazaré, Nossa Senhora de Nazaré, sentido Ataíde Teve. Isso, ele ia fazer o retorno aqui. Pegou Nossa Nazaré, descendo Nossa Nazaré, sentido Manoel Felipe Ataíde Teve, entrou em direção aqui a Mestre Albano, para sua esquerda, e pegou aqui o lado contrário da nossa Nazaré, atropelando o rapaz da moto. Que a motocicleta vem em sentido contrário. Exatamente. Tudo por causa da falta de atenção que distraiu por conta da menina que passava aqui em cima da calçada. Exatamente. Inclusive, ele evadiu-se do local, né? E até agora a gente não sabe o que tem que ser feito, mas eu acho que através da placa tem como ver onde é que realmente ele mora, quem é a pessoa que atropelou o rapaz da moto. Aí, ó. Vários populares aqui no local presenciaram a cena aqui do acidente. A equipe do resgate já tendo todo o trabalho e cuidado também de fazer os primeiros procedimentos de primeiros socorros às vítimas, colocando o colar cervical e se reclamando de muita dor. O veículo ficou aí, lá onde a gente mostra, abandonado, o que distraiu uma mulher que passava em cima da calçada. O condutor olhou, não se dando conta que aqui era a via de acesso, a preferencial, ocasionando esse acidente. As imagens são de Laurivaldo Monteiro e de João Albino, de volta com você no estúdio.